Eu sou a professora Marina e estamos de volta para darmos continuidade à nossa aula sobre medidas de capacidade. E agora nós chegamos numa parte que eu gosto muito, eu sei que você também. É a parte de nós medirmos o nosso conhecimento e pensarmos em tudo que aprendemos. É a hora da atividade! Muito bem, vamos começar as nossas atividades? E nós vamos começar por uma situação/problema um e eu gostaria que você pensasse e prestasse bastante atenção. Vem comigo aqui na tela. Tiago e João decidiram encher com água duas vasilhas que têm a mesma capacidade. Tiago vai encher a vasilha utilizando uma garrafa de um litro e João encherá a garrafa, o garrafão. Enxerar utilizando um garrafão de 5 litros. Observem aí a imagem. Estão vendo o Tiago, já conseguiram identificar? E já conseguiram identificar o João? O Tiago, ele está com uma vasilha de 1 um litro uma vasilha que contém um recipiente menor, uma capacidade menor. Em João, ele está com uma vasilha com uma capacidade maior, certo? E eles vão encher a mesma quantidade. Qual é a quantidade que nós vemos aí? 50 litros. Se João tem uma capacidade maior, né, e Tiago tem uma capacidade menor, qual dos meninos encherá a vasilha primeiro? Pensa aí comigo, né? O Tiago ele tem uma vasilha que comporta, né, que tem uma capacidade para apenas um litro. Já João, ele tem um recipiente com uma capacidade de 5 litros, né? Veja aqui comigo, qual dos dois? Muito bem, certamente você acertou, só pode ser o João, porque o João, a vasilha dele, o recipiente que ele tem, eles têm com a capacidade maior de 5 litros, então cada vez que ele for encher, ele vai levar no recipiente que ele tem 5 litros enquanto o, o Tiago ele vai apenas levar de um em um litro, certamente você acertou muito bem! Parabéns, crianças! E nós vamos para mais uma atividade. Vamos comigo na tela novamente. Todos os objetos estão cheios de água, o copo a jarra, a garrafa térmica e o galão d'água. Observe esses, esses recipientes, né? Todos esses objetos. Qual deles pode conter exatamente um litro de água? Será que o um copo? Esse? Olhando para esse tamanho, observando esses, esses tipos de objetos, né? Esses recipientes qual deles você acha que vai conter exatamente um litro? Um garrafão d'água você costuma comprar um garrafão d'água. Em casa, geralmente os garrafões ele contém 20 litros. é claro que tem outros menores e talvez exista outros maiores. mas na sua maioria contém é, 20 litros né? Uma garrafa térmica nesse modelo aí, Certamente ela vai conter também acima de 2, 3, 4, 5 litros dentro dela. A jarra você acha? Olha as jarras que eu te apresentei na aula anterior. Lembra da aula anterior? Eu te mostrei a jarra. E na jarra tinha jarras que continha um litro, não tinha? Então, o que, que você acha? Será que é a jarra? O que, que você me diz? Tenho certeza que você concorda comigo. Então, o que deve ter aproximadamente ou exatamente deve ser a jarra. Vamos conferir o gabarito comigo? Muito bem, a letra B, a jarra, né? Não pode ser o copo, porque certamente o copo não vai ter um litro, né? O copo pode ter até 750. Se ele tiver muito, for muito grande, né? Mas um copo com litro já é muito difícil a gente utilizar, pode sim ter, mas é muito difícil. Nós vamos encontrar com 200 ml, com 500 ml. Com 150, 180, né? Podemos, quem sabe, até encontrar menorzinho daqueles de cafezinho também. Mas certamente o copo vai conter ml e não litro, né? Então, o recipiente que pode ter exatamente corresponder a um litro só pode ser a jarra. Eu fico feliz porque eu tenho certeza que você, ó, acertou. Vamos para mais uma? Agora nós temos um outro probleminha. Vilma comprou copos descartáveis de 200 mililitros, né? Ou de 200 ml para servir refrigerante em sua festa de aniversário. Quantos copos ela encherá com 2 litros de refrigerante? Então, muito bem! Vamos pensar: quando eu vou fazer resolver uma situação problema, primeira coisa que eu tenho que fazer é pensar no que esse meu probleminha está dizendo. O que, que quais são as informações que esse probleminha me dá? Tem algum personagem aí? Temos quem? A Vilma. A Vilma é o nosso personagem desse probleminha. E o que que fala sobre que a Vilma fez ou que aconteceu com a Vilma nesse probleminha? O que que o probleminha me dá de informação? Ele me diz que ela comprou copos descartáveis e me dá a quantidade, a capacidade que esses copos têm, que são copos de 200 ml. Então, eu trouxe aqui para você copo que contém 200 ml, certinho. Para servir refrigerante na festa dela, né? Na festa de aniversário. Agora, o que, que eu preciso solucionar nessa situação problema? Quantos copos ela encherá com 2 litros de refrigerante? Eu não trouxe refrigerante para vocês, mas eu trouxe aqui uma água tingida, que era para você poder enxergá-la melhor, né? Então, essa água está um pouquinho escura, porque eu dei uma misturada com aquele produto da aula anterior. Então, nós temos aqui essa jarra, né, que contém dois litros ou 2000 ml. Muito bem. E trouxe os copos, né? Uns copos de 200 ml. Vamos ver quantos copos eu vou encher? E isso nós sabemos que é uma conta de dividir. Ah, vamos aproveitar para Já aprender divisão também. Então, se eu tenho para mim fazer uma divisão, eu vou ter que igualar, né? Eu vou ter que fazer uma conversão de litro para ml, para mililitro. Então, se eu tenho dois litros, quantos ml eu vou ter, né? Em quantos ml eu vou ter? Lembra, um litro corresponde a mil ml. Então, se eu tenho 2 litros eu vou ter 2000 ml. Então eu vou dividir, se eu fosse fazer a continha aqui para você no quadro, eu teria que fazer essa conversão, né? Eu teria que pegar, transformar 2 litros em ml, que eu vou ter 2000 ml. Aí eu posso fazer a minha divisão. Então aqui eu tenho 2000 ml. Vamos dividir? Lembrando que ele tem a capacidade para 200 ml. Esses copinhos, se você for fazer essa experiência em casa, nós precisamos encher totalmente, senão vai sobrar água. Tá? Então, nós vamos precisar enchê-lo, que a capacidade dele é até quase transbordar. Já enchi quatro copos. E nós ainda temos... O líquido, 5, eu enchi 5, observe que já está na metade. Se eu já enchei 5 copos de 200 ml e eu estou com ele na metade e tenho, eu tenho a metade de, 200, de 2.000 ml, então eu tenho quanto? 1.000 ml, que equivale... A um litro. Então, um litro eu já utilizei em cinco copinhos. E eu tenho mais um litro para utilizar. Certamente eu vou usar mais cinco copinhos, não é isso? Vamos lá comigo? Estão fazendo em casa também para vocês verem. Se vocês conseguem, vocês podem estar fazendo em casa a mesma atividade para vocês verem. Vocês podem fazer com jars de tamanhos diferentes, né? Então, eu tenho quantos copinhos eu enchi? Vamos contar comigo: um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Então, se eu dividir 2000 ml em, do, em copos de 200 ml, eu vou ter 10 copinhos. Muito bem! Isso é uma conta de divisão. Só que nós fizemos isso na prática. Vamos para mais uma questão? Veja comigo. Aliás, vamos ver a nossa resposta, a nossa alternativa, o nosso gabarito. Vai ser 3 copos? Letra B. 5 copos? Letra C. 10 copos? Letra D. 9 copos? Como nós já fizemos, né, a divisão, você já sabe que a resposta é a letra C. Muito bem. E nós vamos para mais uma atividade. Veja comigo aqui. Agora nós temos uma outra situação: um problema: Pedro e Maria foram ao parque. Como estavam com sede, foram comprar garrafas de água. Maria comprou garrafa, uma garrafa de 250 ml, e Pedro a garrafa com 500 ml. Olha só, a garrafa de Maria, 250 ml. A garrafa de Pedro, de 500 ml. Veja que ela tem o dobro da quantidade da capacidade da de Maria. Quem comprou a garrafa de maior capacidade? Olha só, a gente precisa compreender a situação/problema. Quais são, sempre eu tenho que ver, quais são as informações que o probleminha está me dando. Quais são os personagens que aparecem nessa situação o problema? Pedro e Maria. O que, que aconteceu com eles nessa situação? Aí fala que eles foram ao parque e que eles compraram água. Né? Eles compraram água. Maria comprou uma garrafa de 250 ml. E Pedro, uma garrafa de 500 ml. E o que, que eu tenho que solucionar nesse problema? Quem comprou a garrafa de maior capacidade? Né? Só em visualizar, nós podemos concluir que foi o Pedro. Muito bem! Só podia ter sido Pedro. Uma outra questão referente à mesma situação/problema. Quem comprou a garrafa de menor capacidade? Se Pedro comprou a de maior e ele tem 500 ml na garrafa, Maria comprou de 250, logo nós podemos concluir que foi a Maria que comprou de menor capacidade. Vamos para mais uma questão da mesma situação-problema garrafas iguais à de Maria são necessárias para se ter a mesma quantidade da garrafa de Pedro. Olha só, Pedro tem 500 ml. Qual é a metade de 500 ml? Muito bem, é 250. Você lembra que quando eu li o probleminha, quando eu estava mostrando para vocês, eu dei essa informação que o Pedro tinha comprado o dobro da quantidade de Maria, logo ele vai precisar de vamos conferir comigo? Duas garrafas. Muito bem, né? E nós vamos finalizar por aqui. Te agradeço porque você ficou até o final comigo. Conto com você para a nossa próxima aula que nós vamos ter. E eu quero te, quero te lembrar de você visitar a nossa plataforma. Lá você vai encontrar atividades de apoio para melhorar o teu aprendizado, viu? Gostei muito dessa aula, fica com Deus, foi muito bom ter você comigo.